Especial Catanduva, 101 anos contando histórias. Oferecimento: Cocan, muito mais café solúvel. Orgulho de fazer parte da história de Catanduva. E daqui a pouco tem abdução alienígena na história de Catanduva. Aconteceu em 1973. Mas antes disso, uma grande empresa surgiu na cidade, continua até hoje e leva o nome de Catanduva mundo afora, já que é uma grande exportadora. Eu falo da Cocan. Um sonho que começou em 1970 e revolucionou a forma de se tomar café, nos faz olhar o mundo e querer estar em todos os continentes, transformando grãos em uma bebida de sabor marcante. A busca por um café de sabor e aroma equilibrados começa nas fazendas do Brasil, onde a terra fértil e o clima tropical possibilitam o cultivo de diversas variedades reconhecidas internacionalmente. A produção de um café solúvel, com sabor e aroma incomparáveis, é resultado da qualidade dos grãos, da composição precisa do blend e do profundo conhecimento dos modernos processos de fabricação. Uma infraestrutura de padrão internacional, investimentos constantes em tecnologia e a implantação de novos processos produtivos impactam diretamente na qualidade do nosso café solúvel. Nossos processos de fabricação envolvem um completo laboratório de análise, onde a constante busca pela perfeição cria, pesquisa, desenvolve, testa e aprova produtos que atendam às necessidades de cada cliente e os mercados mais exigentes do mundo. Somos a única empresa no Brasil com tecnologia para descafeinação do café cru, produzindo cafés solúveis e extratos concentrados de café na versão descafeinado para clientes de várias partes do mundo. Utilizando embalagens flexíveis do tipo stand-up pouch ou potes de vidro de tamanhos variados, nosso foco é construir e valorizar a marca própria de café solúvel de nossos parceiros e clientes em mais de 35 países. Nossa fábrica opera de maneira responsável, utilizando soluções de energia renovável e certificações internacionais, seguindo os padrões de conformidade dos sistemas HACCP e GMP, deixando para as próximas gerações um ambiente harmônico e sustentável. Uma empresa socialmente responsável, desde o início de nossas operações, temos uma relação estreita com as comunidades vizinhas, incentivando e patrocinando projetos sociais de cidadania, de acolhimento e de desenvolvimento profissional. Sob esses princípios, transformamos nosso sonho em realidade. Com trabalho duro e muita vontade de centenas de pessoas apaixonadas pelo que fazem. Pessoas diferentes, que percebem, entendem e enfrentam com talento uma vida cheia de desafios e grandes recompensas. Cocan, muito mais café solúvel.